E aí galera, olha a chuva aqui que nós estamos, aqui ó, olha o veneno. Uma chuva forte. Infelizmente a gente foi pego aí com essa chuva. Tá osso, dá pra enxergar muito bem. Tamo aí gravando vídeo pra vocês. Motinha, fazia tempo que não pegava uma chuvinha dessa, hein? Acho que forte assim nunca pegou não. Comigo não. O bagulho tá louco. Tá bexiga. Ô Lica, tá acabando a gasolina, fia. E agora?
Pra onde esse cara vai sair agora? Oi? Pra onde ele vai sair? Dá licença. Oi? Tá muito de pé? Mais ou menos. Tá tudo bem? Bom, acho que não cai não. Ó. Derrubar, né? Pra cair tem que empurrar muito forte. Então o meu é rapidinho, é. Hoje aqui é uns 10 minutinhos e já volto. Só vou pegar uma peça aqui. Falou, né? Obrigado. Galera, finalizar aqui. Um abraço. Tchau, tchau.